O Dia do Gari foi celebrado na capital do estado do Acre em grande festa. A Secretaria Municipal de Zeladoria promoveu uma corrida, a Corrida do Gari. Depois foi servido a esses profissionais um delicioso café da manhã e em seguida o sorteio de vários brindes. Muitas autoridades prestigiaram o evento. A senadora Maísa Gomes, o prefeito Tião Bocalon, os secretários e muitos vereadores vieram prestigiar o evento. Um momento importante para quem concorreu pela primeira vez e ganhou o pódio. É o caso da Bruna. Bom, eu acho que é o esforço, né, que nós fazemos exercício físico durante essa caminhada, né? E o prêmio é por causa que eu digo, eu vou ganhar, eu quero ganhar esses R$500. E eu vou conseguir. A minha disse, Bruno, eu digo, não, eu vou conseguir, eu vou ganhar em primeiro lugar. Ismael foi outro vencedor. Muito bom, né? Achei que não ia ganhar e ganhei no final das contas. O que te motivou a participar da corrida? Antes dos meus colegas, foi a vontade de ganhar mesmo. Saber que eu era capaz de ganhar. O gari Lucas Nascimento foi outro vencedor. Segundo ele, o principal motivo para esta conquista foi o apoio da família. Um momento muito grande, né? Um prazer muito grande estar participando dessa corrida, né? Aqui junto com meus amigos. E essa noite eu conversando com a minha esposa, né? E ela sempre me dando força. O resto, se for, tiver de ser seu, você vai ganhar e nada vai lhe deter. E estou aqui. Tirei em primeiro lugar, graças a Deus. E essa corrida foi um prazer muito grande para mim. Durante conversa com os garis, a senadora enalteceu o trabalho desses profissionais e prometeu se empenhar para canalizar recursos para que o prefeito Tião Bocalon possa construir uma nova sede para a Secretaria Municipal de Zeladoria. Eu quero primeiro parabenizar novamente todos os garis, parabenizar o prefeito por essa ação, o secretário que fizeram todo esse trabalho aí em comemoração a esse dia, ao Dia do Trabalhador Municipal aqui na Zeladoria. E a notícia que eu tenho é essa, né, através de uma visita, de uma informação aqui na Zeladoria. Sei da necessidade que o prefeito tem dos recursos federais para fazer investimentos. Aloquei R$4 milhões para a construção dessa zeladoria. Para mim é uma grata satisfação poder estar contribuindo, usar o meu mandato para fortalecer, para ajudar, para crescer Rio Branco. Para o secretário municipal de Zeladoria, Joab Lira, a convivência com os garis é a extensão da família. Na verdade, segundo ele, o trabalho é feito de maneira harmônica e humanizada, porque todos são tratados como membros da família. Esse dia é tão especial. Essas pessoas que estão nas ruas diariamente, acordam cedo e vão para as ruas fazer a limpeza da nossa cidade. A nossa cidade, deixando ela mais limpa, ela mais bonita, para que as pessoas, que a população possam desfrutar delas. E o Dia do Gari não é só hoje, o Dia do Gari é todos os dias. E outra coisa, gari somos todos nós que estamos empenhados em deixar a nossa cidade limpa. O prefeito Tião Bocalon comentou a importância de celebrar essa data com estes profissionais. Olha só, para mim é um prazer muito grande ver aqui uma família unida, que é a família da zeladoria. Uma família que até pouco tempo atrás não passava de 10 equipes. Agora está com 21 equipes. Mais de 900 trabalhadores aqui na zeladoria. Fazendo o quê? Cuidando da nossa cidade. Fazendo a nossa cidade se transformar na cidade mais bonita ao final dos nossos 4 anos. Parabéns aos garis, que significa todos que trabalham na limpeza. Parabéns pelo seu dia e continue assim. Vamos fazer com coração, cuidando bem da nossa cidade, que assim todo mundo ganha.